acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do Progredir Infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Seicho-No-Ie Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNI Brasil e acesse sni.org.br. Programa Seicho-No-Ie na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você um modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá! Abrindo a cortina de novos tempos em sua vida, está entrando na sua casa o programa Seicho-No-Ie, um modo feliz de viver. Pensamos que carregamos Deus em nosso coração, mas é Ele que nos conduz em suas mãos. Sobre nossa relação com Deus é a palestra de hoje com o preletor Tuguio Teramae. Quando Deus criou tudo, Ele disse que tudo era muito bom. Então Ele criou tudo perfeito. Mas deu ao homem o livre-arbítrio para criar com a mente. Seja você também um mantenedor do programa Seicho-No-Ie na TV. Acesse o site www.sni.org.br ou através dos telefones 0800 770 2600 ou para 0 operadora 11 5074 4180 de telefone celular. E transforme a sua vida e de muitas pessoas através da sua doação. Não somos o que pretendemos ser, nem vivemos sozinhos em nossos próprios corações. Uma misteriosa e onipotente mão nos sustenta, ainda que em descaminhos, e nos aponta desvios quando se faz necessário. Vivendo junto com Deus. Preletor Tuguio Teramae. Utilizaremos este livro, Viver junto com Deus, a verdade em 365 preceitos, de autoria do professor Masaharu Taniguchi. Neste livro, Viver junto com Deus, a página 34, o professor Masaharu Taniguchi escreve: Deus é um ser universal e transcendental que está no mundo de dimensões infinitas. O homem é uma imagem que Deus criou e colocou neste mundo tridimensional, acrescentando-lhe também a quarta dimensão, que é o tempo. Deus é o supremo mestre da criação e a obra denominada ser humano, que é a sua autoexpressão, é absolutamente perfeita, sem a mínima falha. Portanto, o ser humano é essencialmente perfeito, ou seja, bom, belo e saudável. Segundo a Bíblia, Deus viu tudo o que havia criado, inclusive o homem, e declarou que era muito bom. Gênesis capítulo 1. Isto significa que no homem verdadeiro criado por Deus não existe um mal nem defeitos. Ele é um ser absolutamente perfeito. Por isso, jamais pense que você está sujeito a doenças, à decrepitude, à infelicidade, às desgraças, a carências, a situações desarmônicas. Se Deus criou todas as coisas perfeitas, e Ele não criou nada imperfeito, porque existe a imperfeição. Existe alguma força antagônica que se sobrepõe a Deus, criando as coisas imperfeitas? Não. Quando Deus criou tudo, Ele disse que tudo era muito bom. Então, Ele criou tudo perfeito. Mas deu ao homem o livre-arbítrio para criar com a mente. Ao criar o homem, Ele lhe deu o dom da palavra. E através desse dom da palavra, desse seu pensamento, o homem vai criando as coisas negativas. Porque ele começa a acreditar em coisas do mundo do fenômeno, o mundo da projeção, o mundo que nós vivemos, onde vivemos é o mundo projetado através da nossa mente. Tudo que nós vemos é criação da nossa mente. Nós criamos com a nossa mente. Este prédio foi a ideia de alguém. A mente de alguém projetou este prédio. Essas poltronas onde vocês estão sentados foi projetado por alguém. Alguém imaginou e criou. Este microfone também é a mente de alguém. A televisão, hoje nós estamos assistindo pela televisão as coisas que acontecem no mundo. Também foi a ideia de alguém que disse, puxa, se a gente pudesse ver, não só ouvir pelo rádio, mas se a gente pudesse assistir. Quantas vezes, antes da televisão, assistindo a um jogo de futebol, ouvindo, aliás, o jogo de futebol pelo rádio, a gente pensava, puxa, se pudesse ver aquela jogada. Muitas vezes o narrador dizia, que bela jogada, que belo gol, mas você não via, você apenas imaginava. Hoje, você está vendo pela televisão. E muitas vezes você vai ao campo de futebol, vê um belo gol e fica esperando o replay. Né? A gente acostumou tanto a ver na televisão a repetição daquela jogada que fica esperando, mas no jogo a gente não vê a repetição. Mas na televisão a gente vê. Quer dizer, mas isso tudo foi a mente do homem. Então a mente do homem pode criar coisas boas ou coisas negativas. Vai depender única e exclusivamente de como ele vai usar essa sua mente. Na página 35, doença e infelicidade não são obras de Deus, são criações livres do homem. Deus possui vida eterna, e o homem que foi criado à imagem de Deus também pode manifestar vida eterna. Se o homem não se esquecer de que é filho de Deus e herdou do Pai a vida eterna, se não usar erroneamente a liberdade de pensamento, desenhando na mente a doença e o envelhecimento, e se não se estressar devido à ira, ao ódio, à tristeza, à ansiedade, ao ciúme e outros sentimentos negativos, conseguirá ter vida longa sem ser acometido por nenhuma doença. Porque a doença é a mente também distorcida, cheia de ódio, de mágoa, de ciúme, pensamentos negativos, é que vai projetar essas coisas negativas, essas doenças. Mas se o homem foi criado à perfeição, então ele pode manifestar a perfeição através da sua mente. Quando estive no Japão, lá na sede internacional, eu fui ajudado muito por um amigo, o senhor Mitsuru Ando, professor Mitsuru Ando, que se tornou um grande amigo meu, que me ajudou muito para aprender muitas coisas lá no Japão. E eu fiquei sabendo de um relato da sua vida. Quando nasceu o quinto filho, uma menina, a sua esposa teve alta, voltou para casa com a criança E alguns dias depois recebeu um telegrama da maternidade pedindo para que levasse a menina novamente ao hospital para fazer um novo exame de sangue. E ele ficou surpreso, porque os outros filhos que nasceram, ele não, como não tiveram problema, não houve essa necessidade. Então, ele nem sabia que, quando a criança nascia, ele já fazia um exame de sangue. Levaram a criança para fazer um novo exame e disseram que aquele primeiro exame havia apresentado um problema. Feito o segundo exame, receberam um comunicado para que o pai ou a mãe fosse ao hospital, à maternidade, para conversar com o médico. Lá chegando, o médico lhe disse: Senhor Ando, sua filha tem uma doença rara que foi detectada através do exame de sangue. Ela vai ter problemas de crescimento, ela não vai ter uma vida normal. Mas ele perguntou: mas é possível detectar isso através do exame de sangue? E o médico disse: sim. Eu gostaria que o senhor estivesse preparado espiritualmente para ter uma filha com problemas. Voltando para casa, ele ficou preocupado. Como vou comentar isso com minha esposa? Chegando em casa, sua esposa estava amamentando a menina. E ele contou a ela o que o médico havia dito. E sua esposa disse: que menina felizarda. Ele estranhou. O que foi que você disse? Eu disse que esta menina é uma felizarda. Mas por que felizarda? Ora, meu bem, ela disse à esposa, imagina esta menina. Ela nasceu numa família de religiosos. E nós aprendemos que se uma criança nasce com algum problema, é uma criança que tem um espírito muito elevado, que veio para fazer um treinamento e fazer o treinamento de sua família. Então, ela é uma felizarda. E nós também somos felizes por termos recebido uma criança assim. Como ela é feliz por ter nascido em nossa família, que acreditamos em Deus, acreditamos na sua grandeza. E ele pensou: puxa, é verdade. Recebeu. E ele foi viajar para uma viagem doutrinária, ficou alguns dias fora de casa, acreditando naquela perfeição da sua filha, na imagem verdadeira, que Deus criou todas as coisas perfeitas. Não importa como estivesse manifestando no mundo do fenômeno, a imagem verdadeira foi criada por Deus perfeita. Quando retornou dessa viagem, sua esposa o recebeu sorrindo e disse: sabe que enquanto você está viajando, tivemos uma notícia muito boa? Aí ele disse: ah, é? E o que é? E ela então começou a brincar: será que eu conto? Acho que eu não vou contar, não. E ele ficou esperando. Aí sua esposa disse: sabe, enquanto você estava viajando, do hospital, da maternidade, telefonaram dizendo que a menina não tinha nada e que ela era perfeita. E ele, então, ouvindo isso, disse: ah, é? Foi a reação dele. Sua esposa lhe disse: mas como? Você não está feliz com a notícia? Ele disse: nem tanto. Mas por que nem tanto? Porque eu já havia decidido. Esta minha filha era uma filha, um enviado de Deus, perfeita. Não importa como fosse a sua manifestação no mundo físico, eu ia amá-la, ia criá-la com muito amor, com muito carinho, e ela não iria ter nenhum problema. Foi esta decisão que eu tinha tomado. Por isso, essa notícia que você me dá Tá bem, não altera nada a minha decisão, porque eu vou amá-la com muito amor, vou criá-la com muito amor. Esta é a vida de quem realmente acredita em Deus. É aquele que tem fé na criação de Deus, de que Deus criou todas as coisas perfeitas, não importa como as coisas estão manifestadas. Então, quando a pessoa vive uma vida realmente acreditando nessa perfeição do mundo criado por Deus, ela não se abala com as coisas que surgem na sua vida, recebe as coisas como uma coisa natural. Muito obrigado. E aqui na página 37, de Viver Junto com Deus, o que é captado pelos 5 sentidos é o eu carnal, que não é a verdadeira natureza do ser humano. Mas, ao despertar para a verdade, o homem visualiza o seu eu espiritual, que é imortal. A essa mudança de visão, damos o nome de renascimento espiritual. Então, a pessoa que tem esse renascimento espiritual, ele deixa de ver as coisas com a visão materialista, a visão dos 5 sentidos, e começa a procurar ver, através da sua visão mental, a perfeição criada por Deus. E é essa experiência deste meu amigo Mitsuru Ando que vem mostrar que realmente a criação de Deus é perfeita. Quando nós acreditamos, Deus não criou nada imperfeito, vai se manifestar realmente a perfeição desse mundo criado por ele. No capítulo 1, então, o que o mestre diz? Pensávamos até agora que era uma existência material, mas chegou o momento de sabermos que o homem não é matéria, não é corpo carnal, mas um sagrado Filho de Deus, uma existência espiritual. Agora é o momento de sabermos que dentro de nós está alojada a vida de Deus, a qual constitui o nosso eu verdadeiro, e que o corpo carnal é uma espécie de vestimenta que nossa vida teceu como se fosse um traje espacial para vesti-lo temporariamente neste planeta chamado Terra, a fim de cumprir a sua missão ou realizar um determinado trabalho. Então, nós aprendemos na Seicho-No-Ie que nós temos este corpo carnal como uma vestimenta para podermos realizar um trabalho. O professor Masaharu Taniguchi diz como um astronauta que vai para o espaço, ele precisa de uma vestimenta especial para fazer o seu trabalho no espaço. Nós, para fazermos o trabalho neste mundo, então estamos utilizando este corpo carnal como uma vestimenta. E que, no momento em que cumprirmos com a nossa missão, nós não necessitamos mais dele, então deixamos e partimos para um outro mundo livre, onde não necessitamos mais deste corpo. Se agora conscientizamos que somos filhos de Deus, devemos nos voltar para Deus, o Pai que gerou a nossa vida. Da mesma forma que uma criança pequena ama e segue seus pais, voltando a mente para eles. Neste dia de nova consciência, devemos voltar a nossa mente para Deus e caminhar na vida, seguindo exatamente a orientação de Deus, tal qual uma criança que, segurando a mão materna, procura ir sempre aonde a mãe a conduz. Então, nós devemos seguir a orientação de Deus. Como é que nós vamos seguir a orientação de Deus? É através da meditação, através da oração. A oração não é aquele momento para pedir alguma coisa, mas sim, é aquele momento para nos sentirmos que somos filhos de Deus, que estamos junto com Ele, que Ele não está no alto, lá longe, mas sim, está dentro de nós, que Ele está aqui, agora, dentro de nós, porque Ele está aqui, agora, dentro de nós. Esta que é a consciência que devemos ter. de que nós estamos no capítulo 2. Deus está aqui e agora. O reino de Deus está aqui e agora. Deus se manifestou no homem. Deus não está fora, mas dentro de nós. Quando a pessoa não compreende essa verdade e vê um local onde ela vive como simples mundo material e o homem como um mero aglomerado de matéria, nasce a ilusão. Cristo nos ensinou através de parábolas. E através de uma parábola do filho pródigo. Todos conhecem essa parábola. Aquele filho que disse a seu pai, eu quero a minha parte da herança, pegou esse dinheiro e foi viajar mundos. E gastou todo esse dinheiro. Viu-se num mundo estranho, sem dinheiro. E para sobreviver, foi cuidar de porcos. Cuidando de porcos, ele se lembrou de seu pai. Puxa, as pessoas que trabalham com meu pai levam uma vida melhor do que eu. Mas eu não posso voltar para casa dizendo, papai, voltei. Eu peguei a minha parte e saí. Mas eu posso voltar e pedir para ser seu empregado, porque eu teria uma vida melhor. Retornando à sua casa, seu pai o recebeu com festa, com alegria, lhe colocou vestimentas novas, colocou anéis no seu dedo e fez uma grande festa. O professor Masaharu Taniguchi diz, o que Jesus quis dizer com isso? Que quando nós voltamos as costas para Deus, o nosso Pai, deixamos dominar pelo mundo da matéria, nós somos envolvidos, e o mundo da matéria é um mundo finito, onde as coisas acabam. Mas que no momento em que nós voltamos a nossa mente para Deus, quando nós voltamos para Deus, Ele simplesmente nos recebe, Ele não cobra nada, Ele simplesmente nos acolhe com festa e com alegria. Vestimenta nova, quer dizer, no mundo criado por Deus não existe o roto, o pobre, o miserável. Que no mundo de Deus só existe coisas belas, maravilhosas. E os anéis no dedo quer dizer que no mundo de Deus a prosperidade infinita, a roda da prosperidade é infinita. Então, quando nós nos esquecemos de Deus, voltamos as costas a Ele, passamos por privações, por problemas, mas nos lembramos dEle e voltamos a nossa mente e nos jogamos em seus braços, Ele simplesmente nos acolhe. Esta é a vida de um verdadeiro filho de Deus. Muito obrigado. Sua audiência foi presente de Deus no programa Seicho-No-Ie, um modo feliz de viver. Muito obrigada e até o nosso próximo programa. Até lá! Oração para renascer em Deus. Renasci agora. Renasci em Deus. Sou agora um filho de Deus perfeito. O velho eu se foi e nasceu o novo eu que é filho de Deus. A vida de Deus é a minha vida. Logo, sou sempre saudável, forte, dinâmico e jamais acontece de eu adoecer, sentir cansaço ou envelhecer. Renasci agora. Renasci no amor de Deus. Por isso estou preenchido pelo amor de Deus. As antigas tristezas, as antigas mágoas, os antigos rancores e os antigos ódios ficaram no passado. Já não me entristeço, não me magoo, não me rancorizo nem odeio. Abençoo tudo e envio pensamentos de amor a todas as pessoas. Renasci agora. Renasci em Deus. Este, sendo o todo de tudo, é o Pai de todos os seres viventes e de todas as coisas existentes. Todos os seres viventes são irmãos perante Deus. E por isso não posso deixar de amá-los. Porque amo a todos os seres, estes também me amam e relacionam-se harmoniosamente de modo a tornar-me mais feliz. Renasci agora, renasci em Deus. Deus é sabedoria infinita, e renascendo em Deus, recebo o fluir da sabedoria infinita. Como estou ligado à sabedoria infinita de Deus, sou orientado por ela e sigo o caminho da segurança, da felicidade e da prosperidade. Por conseguinte, não invejo a felicidade e a prosperidade alheias. Tenho minha própria felicidade e meu próprio caminho da prosperidade. Renasci agora. Renasci em Deus. Deus é a fonte de todas as coisas. Portanto, todas as coisas provêm de Deus. Pode-se então dizer que Deus é infinitamente rico. Deus me criou como seu filho, seu sucessor, e me concedeu o direito de herdar tudo o que ele possui. Por isso, já sou rico. Todas as coisas desejadas aparecem diante de mim quando as chamo com a mente natural. Se até agora as coisas desejadas não apareciam, é simplesmente porque me faltava a convicção de ser filho de Deus. Mas agora despertei para a imagem verdadeira, no qual sou filho de Deus. Já não invejo a prosperidade alheia, não me entristeço, nem me lamento, nem entro em atrito com o próximo, pois conheço o caminho que me permite prosperar em harmonia com todos, vivificando-os. Agradeço a Deus que me permitiu renascer e alcançar este estado. Muito obrigado.